ganhei. Papai. É a sua vez. Tá. Vou ficar aqui. Papai, você vai. Essa papai. Segue. Vamos. Vai. Errou. Espera. De novo. Errou. Espera. Ah, é, papai. É papai daqui não sei. Papai, agora é assim. Então eu vou fazer amanhã no cachorro quente. Eu vou fazer no cachorro quente hoje. Viu, Paulo? Como é bom fazer brincadeirinha de muito mau gosto? E aí? Vocês não vão falar nada, não? Tá saindo. Mas quando tem pessoas dentro, mas a casa tá vazia. Quem faz esses ruídos, então? Densamente recheados e muito mais crocantes. Esse Experimente. é no Minha última resposta foi sim. a ditadura Todos vocês estão de parabéns. é Como o terminaram cachorro antes quente. e acertaram tudo, podem guardar o material para sair. E chocolate quase entrega tudo. Eu só. Ó, gente. Isso eu. Obrigada por me prestar esse lápis. Tá bom. Esse aqui é meu cachorro quente. Mas, gente, vocês precisam tomar cuidado. Eu não quero que fantasma Muito bom. nenhum leve meu namorado embora. O que foi, Adriana? Tô preocupado. Acho que a gente devia saber de uma vez por todas se a casa abandonada é mal assombrada. Tem perguntas. Casas abandonadas. Minha Com a bolinha tesoura caiu. e a... Será que é verdade? Ah, eu não sei, mas eu acho que você devia contar isso pros meninos. Para assustador sobre Gente, uma casa mal inscreva no canal, inscreva do Mundo Matheus. E deixa o seu like. sobre um jardineiro que Tchau. cuidava de uma casa abandonada.